Detetive. É você. Conte-me agora o que sabe sobre o assassino. Tanta utilidade. Tudo chega a ser tão óbvio. Pense um pouco nessa Laura, porque ela não me deixou ler a carta, porque toda vez que acontece algo diferente, ele sai com tanta pressa. Por que faz isso? Peraí. Vai, continua. Conte-me agora o que sabe sobre o modo do assassino. Nossa, assassino. Mas ele foi ela que botou lá. Nossa. Ou o assassino. Ah. Entre. Bom dia. O que traz minha casa? Eu vim aqui de parabenizar pela sua melodia. Que não chega a ser somente uma melodia, mas no mínimo uma vitória. Agradeço. Esqueci minha palavra. Pariu! Obrigada, foi bom! Bem, pariu de novo! Ai, meu Deus! Eu me fudeu! Entre. Bom dia! O que traz minha casa? Eu vim aqui parabenizar pessoalmente. Eu soube da sua mais nova melodia. No mínimo uma vitória, na minha opinião, além de uma melodia. Agradeço. A melodia possui um ritmo bastante. Obrigado. Da Liz aparecendo no vídeo. Por que me chama assim? Não interessa. Belo violão. É uma relíquia. Talvez porque parece com um velho amigo. Suponho que seja seu pai. Belo homem. Bom homem. Agora eu esqueci minha fala.